cara. Mas que delícia, hein, Papai Noel? Mas que delícia! Falou, galera. Esquece aí de dar o gostinho no vídeo. Vai vir novidades aí no canal. Uau. Fique ligado. Fique atento. Tem coisinhas bem diferentinhas. Brincadeirinhas também diferentinhas. E as minhas brincadeirinhas bem diferentinhas. Mandando um salve aí pro Gabriel Henrique. Valeu, irmão. Tamo junto. Enquanto isso, na sala de justiça. Olha a novidade, cheguei aqui. Parece que chegou um produto de fora. Vamos lá, até abriu. sabia? Ó? Chegou minha proteção da lente da GoPro Hero 7. Agora sim. Já dá pra deixar ela mais exposta. Olha. Aqui uma, a da lente da frente e a traseira. Aí sim, hein? No outro vídeo vou mostrar pra vocês como colocar. No outro vídeo só. Mas beleza.